Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos. Eu sou o Valdão Ferreira e vou fazer um vídeo, pessoal. Vou remover a ferrugem aí usando aqui um removedor natural aí, pessoal. Confere aí. Aqui, pessoal, tô com essa raridade aqui, pessoal, muito antiga essa máquina aí. Vou estar fazendo a reforma. Sim, meu cara tá mantendo as peças original dela, pessoal. Vou reformar só a madeira, mas ferragem. Eu quero aproveitar aí a época e poder manter a E aí, história. pessoal? Os drobadiços aqui, as cantoneiras. Essa aqui mesmo, pessoal, não tem como substituir, ó. Isso aqui é que faz a máquina. Esse modelo aqui eu não tinha visto ainda, pessoal. Fica desse jeito aqui, ó. Quando a máquina for descer para dentro da caixa, faz esse movimento. Birra na madeira lá, vem e sai para fora e fica nessa posição aqui, ó. Ela fica por dentro, porque tem umas que é por fora assim, essa aqui é por dentro, pessoal. Então a situação dela aí, ó. Uma ferrugem aí, pessoal. O cara tá removendo aí. Como tem muito vídeo, pessoal, o povo removendo aí com eletrólise, algum outro jeito. Eu vou estar removendo aí, pessoal, essa ferrugem aqui. Do modo aí como seu avô, seu bisavô fazia pra tirar a ferrugem aí de limpo, pessoal. Usando aí o limão aí. Limão cravo, limão capeta, limão China. Cada lugar é conhecido por um nome aí, pessoal. Perdeu a paciência lá. E aí, pessoal. Vai com casca e tudo aí. Aí, pessoal, agora vou estar pondo um pouco d'água aqui. E aí, pessoal, agora vou estar aguardando aqui e depois eu vejo quanto tempo passou aí. Eu estou indo para o serviço agora. Aqui, pessoal, voltando aqui, ó. A água já está escura. Eu pus aqui era 10h40. Eu fui trabalhar, cheguei de serviço, pessoal, agora são 15h40. Ver como é que tá aqui já. Aqui, pessoal, ó. Um 4 horas de prazo. Essas partinhas marronzinhas aqui, pessoal, isso aqui é tinta. Aí, ó, já removeu bastante. Aqui é tinta, igual de pedacinho de cá aqui é uma ferrugem, pessoal. Mas dali é tinta. Agora de cá aqui não tinha tinta, não. Aí ficou só uma ferrugem aqui, ó. Mas só com 4 horas de prazo. Esse parafuso, pessoal, ó. Aqui tem mais de 50 anos esse parafuso aqui. Olha aqui. Acho que é mais importante que essas aqui, pessoal, ó, a situação. E eu pus aqui, pessoal, e antes de lavar, então isso aqui tava sujo de óleo e graxa. Se tivesse limpinho, capaz que tinha ficado pior ainda, pessoal. E, ó, não tem ferrugem mais. E, ó. Isso aqui tá na cor do ferro natural, pessoal. Depois eu vou passar um, dar uma limpadinha aqui. Eu acho que alguma coisinha muito pouquinho. Mas aqui já limpou tudo, ó. Tá na cor do ferro mesmo. Isso aqui parece ferro fundido.
Uma diquinha simples aí, pessoal. Não gastou bateria, não gastou engenhoca nenhum. Praticamente limpo, pessoal. Custo nenhum. O limão você pega de graça aí no pé. Se gostou do vídeo, pessoal, deixe seu like aí. Comente embaixo. E até o próximo vídeo. Aqui, pessoal, tá aqui sujo. Ó. Tem que remover a ferrugem, né? Esse aqui eu já limpei de jeito, pessoal, ó. Aí. Escovinha aqui, pessoal, dessas baratinhas aí de R$ 3, ó. Aí pra vocês verem, pessoal. Está dando pra vocês verem, mas limpou bastante, pessoal. Eu deixei só 4 horas. Se deixar aí posar aí de um dia pro outro, tia. Antigamente o povo usava isso aí pra poder desenferrujar a lima aí de mola inchada aí, pessoal. Então aí, gostou da dica aí, não deixe de deixar o like aí e um comentário aí embaixo não, pessoal.